Já estão disponíveis em Governador Valadares as doses da vacina contra a Covid-19 para bebês e crianças. A Secretaria Municipal de Saúde orienta pais e responsáveis a levarem os pequenos para serem imunizados. O setor de imunização disponibiliza a vacina para bebês a partir de 6 meses a 4 anos de idade e a vacina pediátrica contra a Covid-19 para crianças de 5 a 11 anos. A mãe está com dúvida, minha criança precisa tomar as 3 doses, precisa tomar o reforço, a minha criança já tomou ou não. Procure a unidade de saúde mais próxima, que os postos têm. E caso aquela unidade não tenha vacina pediátrica ou a Pfizer Baby, ela vai ser indicada para uma sala que tem essa vacina. Atualmente, a sala central está fazendo a vacinação com a Pfizer Baby. Então, todas as crianças, a partir de 6 meses até 4 anos de idade, pode procurar essa sala, de 8 às 16 horas. A orientação da Secretaria Municipal de Saúde é que pais ou responsáveis procurem as unidades de saúde central ou a estratégia saúde da família nos bairros. É necessário que o responsável apresente o cartão de vacinação e o documento do filho. O pai, na hora de levar a criança, leva a caderneta, o documento da criança. Está com dúvida se a criança tem que tomar ou não, procura a unidade de saúde mais próxima. O importante também, aproveita e leva a criança para vacinar contra a Covid. Os pais, os tios, avós. Hoje nós temos a Pfizer bivalente para o idoso a partir de 60 anos. Nós temos a campanha contra a meningite C. Então aproveita o adulto para tomar outras vacinas, colocar a caderneta em dia. O Lorenzo Emanuel, de 3 anos, fã do Homem-Aranha, foi forte como super-herói e não chorou com a picada da vacina. Por que a importância de trazer o Lorenzo? Para ele ficar imunizado, evitar pegar, contaminar a doença do Covid. A família da pequena Maria Cecília estava presente para registrar a imunização da neném de 6 meses. Veio o pai Sérgio e a mamãe Denise. Dói o coração, mas você sabe que é uma causa nobre. Sim, uma causa muito nobre. Dói o coração, sim, tá? Ver chorando, mas compensativo, sim. Está imunizado? Está imunizado. O trabalho de conscientização avança para os espaços de convivência das crianças. A intenção é aproximar o tema aos pequenos e os responsáveis sobre a preocupação em cuidar da saúde nessa fase da vida. Hoje em dia a gente sabe que já tem várias doenças que estão sendo erradicadas graças à vacinação, que começou há muito tempo atrás, né? E isso vem ajudando demais a população. Primeiro, além de prevenir doenças, a vacinação ela ainda salva vidas. Então, o objetivo nosso nessa matéria é mostrar para os alunos que eles têm que conscientizar a vacinar. A gente tem campanha de vacinação, a gente mandou os meninos trazerem de casa o cartão de vacina e mostrando para eles que tem várias vacinas ali que eles não tomaram ainda e são importantes.